Como é que tá? Você vai na Berlândia, você, você nossa? É dizer... Não é numa quarta-feira? É. Quarta que vem já, não é? Ou é na outra? Quarta que vem. É quarta, né? Lá? Esse evento do menino? É. Não, o, Sim, o, o é quarta do livro. À sexta. O do livro é terça e o evento dele começa na quarta. O dele é quarta. Quarta à sexta, terça. Ah, o dele eu não sei se eu vou poder ir, não. O nosso aqui eu vou. É na terça, né? Terça, sexta. De, De manhã? Abertura nove horas da manhã. Tá. É, dá. É. Chega aqui depois da reunião, que não tem horário. Mas dá para ir. Aí você representa a comissão lá? É ok. Pode deixar com dúvida. Porque eu vou lá, que a gente tem depois, não chega aqui a tempo. Ok, aberto, gente? Pode abrir. Vamos lá. Vamos ah, então. A número regimental declara aberta a 11ª reunião ordinária da Comissão de Cultura da 3 Sessão Legislativa Ordinária da 18ª Legislatura. Solicito aos senhores deputados que registrem sua presença nos postos de habilitação. Presidência, nos termos do parágrafo 1 do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera a, aprovada e solicita a sua subscrição. Esta reunião destina-se a apreciar a matéria constante na pauta e a receber, discutir e votar proposições da comissão. A presidência informa o recebimento da seguinte correspondência: ofício do senhor Luciano de Assis Fagundes, diretor regional do Serviço Social do Comércio, publicado no Diário do Legislativo em 7 de de 2017, agradecendo. Voto de congratulações com a instituição pela realização do Fórum de Políticas Culturais em debate, formulado em atenção ao requerimento 8107-2017, de autoria desta comissão. Passa-se a segunda fase da ordem do dia. que compreende a discussão e a votação de parecer sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. Projeto de lei 4.450/2017 em turno único de autoria do governador Fernando da Mata Pimentel, que institui o sistema estadual de, da cultura, o sistema de financiamento à cultura e a política estadual de cultura viva e da outras providências. Como relator Dessa matéria, passo agora a emitir o parecer. Antes de passar aqui a leitura do, do parecer, eu gostaria de saudar a todo o público presente, através do Giliano, nosso amigo, ex-vice-prefeito da cidade de Biá, né, e do Sr. José Esteves Pires, Júnior, ex-vereador da cidade de Araxá. Através dos senhores, cumprimento a todos presentes. Bom, passamos então, nosso parecer, ao projeto de lei 4.450/2017, de autoria do governador do Estado. O projeto de lei, em epígrafe, institui o sistema estadual da cultura, o sistema de financiamento à cultura e a política estadual de cultura viva e da Outras Providências. Para subsidiar a elaboração do parecer desta Comissão de Cultura e ampliar as discussões acerca da proposição sob sobre comento, foi realizado no dia 4 de nove de 2017 debate público com o tema Organização do Sistema de Cultura Novo Marco Regulatório para o Financiamento e Política Cultura Viva em Minas Gerais. No substitutivo número um apresentado ao final deste parecer, buscamos incorporar as principais contribuições trazidas pelo debate, motivo pela qual registramos também aqui o nosso agradecimento a todos os participantes. A revisão dos mecanismos de financiamento de fomento à cultura é uma das maiores demandas do setor cultural mineiro, pois o modelo vigente é marcado por grandes disparidades entre o Fundo Estadual de Cultura e o incentivo a projetos por meio da renúncia fiscal do ICMS. Já o apoio a projetos culturais por pessoas jurídicas com crédito tributário inscrito na dívida ativa sempre desempenhou papel pouco relevante no fomento à cultura. Este assunto vem sendo debatido nas conferências estaduais. De cultura e ocupa espaço importante entre as metas propostas na, na Lei 22.627, de 31 de setembro de 2007, que institui o Plano Estadual de Cultura de Minas Gerais. O projeto de lei em análise busca corrigir essas distorções e fortalecer o FEC, Fundo Estadual de Cultura, de modo que, se aproxime do modelo de renúncia do ICMS em relação ao montante de recursos disponíveis. Os três modelos de fomentos atuais no FEC, renúncia fiscal do ICMS e dívida ativa, continuarão a existir, mas o FEC passará a receber recursos dos outros dois modelos. No de renúncia fiscal do ICMS, no mínimo 35% do montante, o que o que é incentivador destinar para o apoio de projetos culturais serão direcionados ao FEC. Já os contribuintes com o crédito tributário inscrito em dívida ativa poderão quitá-los com desconto se apontarem recursos no fundo. Com, eh, com essas novas fontes, espera-se redução substancial da disparidade entre o FEC e o mecanismo do incentivo via renúncia fiscal e, mais importante, a possibilidade de maior equidade na distribuição de recursos entre projetos da capital e do interior do Estado. Por meio do projeto em análise, temos a oportunidade de regulamentar a política estadual de cultura viva de modo a reconhecer como pontos de cultura as iniciativas de pessoas, grupos coletivos culturais, formais e informais, que atuam na programação dos direitos culturais dos mineiros, mas que historicamente sempre encontraram dificuldades para acessar os mecanismos de fomentos estatais, buscando-se assim desburocratizar. Procedimentos e facilitar os processos de repasse de recursos para o fortalecimento das iniciativas culturais de bases comunitárias de Minas Gerais. Para promover ajustes na organização do contexto normativo e incorporar sugestões de aperfeiçoamento apresentadas no debate público, promovido em 4 de nove de 2017, por esta comissão. Apresentamos o substitutivo de número 1 um, entre as diversas contribuições aportadas ao texto do, da futura norma. Destacamos as seguintes, as seguintes, oriundas das sugestões dos participantes e acolhidas por esta comissão: a inclusão de cláusula de transparência. Para determinar a publicação periódica a cada quatro meses dos recursos aportados no FEC, bem como o detalhamento da sua utilização. B, inclusão de cláusula de reavaliação para que seja analisado o impacto das modificações introduzidas pelo novo marco normativo. Para o financiamento à cultura. C., incorporação do Fórum Estadual de Pontos de Cultura às instâncias de articulação, eh, pactuação e deliberação da política cultural viva em Minas Gerais. Portanto, a nossa conclusão é que somos por seguinte favoráveis à aprovação, no primeiro turno, do projeto de lei. 4.450, 2017, na forma do substitutivo número 1 que se apresenta. Este é o parecer a este projeto, e no nosso entendimento, não só como relator do referido projeto, mas tendo participado ativamente da discussão do Plano Estadual de Cultura por toda Minas Gerais por praticamente todas as regiões de Minas Gerais não é um assunto que foi bastante recorrente caro deputado Carlos Pimenta e deputado Elismar Prado foi exatamente esta questão da reestruturação do, da lei de incentivo financeiro à cultura então desta feita agora nós entendemos que a, a proposta que estamos apreciando e que em breve estará sendo avaliada, analisada e votada pelo plenário, não é? promoverá, sim, é, de forma democrática, uma melhor distribuição desses recursos, advindo da lei de incentivo fiscal, ou seja, de renúncia fiscal para a cultura de Minas Gerais. Nós sabemos e ouvimos isso por diversas vezes, que os grupos do interior principalmente aqueles grupos é, da cultura ativa, né, que atuam e ter uma importância é, em, cada, em cada região de Minas Gerais, né, além de não terem os seus reconhecimentos, nem sempre pelo governo do Estado, não digo agora na atual gestão, mas isso já é um fato recorrente já de várias outras gestões, esses grupos também não tinham acesso a financiamento de cultura. Agora, com essa nova modalidade, onde todos os recursos é, captados por projetos não é, que vão ter é, que necessariamente disponibilizar 35% para o FEC, para o Fundo de Cultura, é, vai possibilitar a Secretaria de Cultura, o Conselho é, de Política Estadual de Cultura. Direcionar e atender também esses grupos mais distantes, né, das regiões mais distantes de Minas Gerais, que hoje não têm acesso, é, principalmente às grandes empresas, aos grandes empresários, para buscarem recursos necessários para é, implementar os seus projetos. É, nós sabemos que fazer cultura é, depende de recurso financeiro, e por isso nós temos que garantir a esses grupos acesso a, ao financiamento da cultura. Para discutir uh, o parecer, em se a. Senhor, a senhor presidente, eu poesão, peço. Pois não, com a palavra, o deputado Carlos Pimenta. É. Bom, primeiro, eu queria cumprimentá-lo é, por nos apresentar um, um relatório bem bem fundamentado, bem organizado. Eu sei o quanto Vossa Excelência, deputado, é, trabalhou para que isso acontecesse. Essa comissão, ela tem tido uma, uma oportunidade ímpar de de abraçar causas iguais a esta, exatamente pela perseverança que Vossa Excelência tem, pelo preparo. E pelo trabalho que vem exercendo à frente da Comissão de Cultura aqui da Casa. Eu fico muito honrado em participar dessa comissão, sabendo que à frente da presidência tem um deputado correto, sério e preocupado. Para se chegar a uma peça desta, obviamente, foi depois de muitas discussões, de muita presença de Vossa Excelência junto ao governo do Estado. Eu vi aí inclusive com essas, com essas cláusulas é, para se compor esse fundo estadual de cultura é, exatamente o estado abrindo mão é, apresentando uma renúncia fiscal em, em, em favor e em função de uma causa muito nobre é como vossa excelência disse você não consegue promover a cultura você não consegue é, apoiar é, as inúmeras culturas que nós temos em várias regiões valorizando é, cada costume deste, cada, cada projeto. Não são projetos de, de agora, são projetos daqui de muitos anos. Isso é que traz a identidade cultural de cada região. Então, eu, eu fico muito feliz. Eu só queria chamar a atenção, e é importante que a gente faça isso, deputado Bosco, porque, para evitar que esse Fundo Estadual de Cultura ele seja manipulado, Seja usado em favor de interesses políticos que não venham obedecer criteriosamente os interesses da cultura mineira. A gente tem visto por aí algumas festas sendo, não é o caso do Fundo Estadual de Cultura, mas algumas festas que têm única e exclusivamente o cunho político. Você vê aí envolvimento da CEMIG. Com algumas festas que não têm nada a ver com a cultura mineira, envolvimento da Codemig com algumas festas. De mesmo eu fui numa festa lá no norte de Minas e foi anunciado que a festa ela estava sendo financiada, ela estava sendo apoiada pela CEMIG, pela Codemig, pelo não sei o quê, pelo não sei o quê. Eu falei, o que isso aqui tem a ver? É uma festa que foi recém-criada no município, não tem nada a ver com as tradições do município. Então é bom que a gente cuida disso. Não é, não é agora do governo Pimentel, que seja qual o governo for, porque senão é, alguém tem acesso às informações e pode, na verdade, fazer pressões junto ao governo, e esse fundo que deveria e tem que ser destinado para poder financiar né, a cultura propriamente disso, os costumes, e é, eu vejo agora a cultura viva, né, alguns... Algumas, é, algumas manifestações culturais, que às vezes a pessoa, ou aquele grupo não tem a identidade jurídica para receber recurso, o CNPJ, enfim, né, e vão ter acesso. Então, é, é só o cuidado, eu quero chamar bem a atenção. Não sei se. Eu vi que a senhora Vossa Excelência leu. fez uma, uma leitura concisa aí do relatório, né, mas é muito importante que nós possamos assegurar. É, que as manifestações culturais elas sejam todas elas levantadas, catalogadas para evitar que esse recurso tão importante para Minas Gerais eles possam ser usados de uma maneira errada, de uma maneira é, por pura exploração política em detrimento da verdadeira cultura do nosso estado. Eu chamo bem a atenção, não sei se isso aí se o relatório ele aborda essa questão, se não abordar essa questão, que a gente possa, né, ao ser votado aí, ao se apresentar em segundo turno, que a gente possa efetivamente ter essa preocupação e deixar muito bem registrado, para evitar que dinheiros, como o dinheiro da CEMIG, da CODEMIG e outros órgãos, sejam utilizados em favor é, de interesses políticos e não interesses culturais. Deputado Bolsonaro. Antes de passar a palavra ao nosso vice-presidente, deputado Elismar Prado, eu quero que... Até cumprimentar o deputado Carlos Pimenta por esse cuidado, né, por essa visão, é, para que realmente haja essa transparência né, na distribuição desse recurso. Se nós estamos buscando, e sempre foi uma luta desta comissão, comissão esta que já foi presidida também pelo deputado Eliseu Mar Prado, é, sempre houve uma busca e um, um apoio muito grande de, dos deputados dessa casa. No que diz respeito à questão da, do fortalecimento do Fundo é, Estadual de Cultura. Porque nós sabemos que a, a, uma grande parte das empresas privadas elas utilizam desse mecanismo da renúncia fiscal, participam, contribuem, <coughs> patrocinam é, determinados projetos, mas com um grande interesse. da própria empresa. Né? Da própria empresa, de onde é, é, esses projetos serão é, executados, ou seja, apresentados, e, normalmente, a, muitas das vezes, o que sobrepõe nesses projetos é a marca da empresa. Então, na realidade, a empresa faz uso né, de uma lei de renúncia fiscal, mas, ao mesmo tempo, ela está buscando ali é, uma forma de poder. Vender a sua marca, ou seja, de, de poder é, divulgar a sua marca. Me permite, e, só, mais, só um detalhe. Pois a minha preocupação não é okay. nesse ponto das chegando. empresas, porque você, os 35% vai para o fundo. A minha preocupação Sim. é quando o dia tiver lá no fundo e ter aí a ingerência política, na, não na distribuição, na, na destinação desses recursos. É, e Eu já iria chegar aí, deputado. Ah, é, então. Dentro desse projeto também há a previsão também para a, a instalação da comissão é, paritária estadual de fomento e incentivo à cultura, que é o Copafic, Copafic é, que vai ser composto assim de forma paritária por representantes do governo, da área cultural e também da sociedade civil, exatamente para fiscalizar e para fazer com que esses recursos que vão serem direcionados para o Fundo da Cultura possam ser distribuídos de forma é, transparente, de forma igualitária é, e principalmente ao, é, abrangendo esses grupos, conforme Vossa Excelência disse, né, esses grupos que têm uma participação efetiva na cultura de Minas Gerais, mas juridicamente às vezes, né é, não tenha a documentação devida para estarem participando de editais. Com esta lei, agora, esses grupos terão essa oportunidade. Mas é extremamente importante a colocação do deputado e nós vamos estar tendo a oportunidade, através da comissão e através desta comissão paritária, de estarem acompanhando aí a aplicação desses recursos. Concedo a palavra pela ordem, deputado vice-presidente Elismar Prado. Obrigado, deputado presidente Bosco. Deputado... Carlos Pimenta também. O deputado Bosco já falou um pouco do que eu ia dizer aqui, mas, simplesmente, para parabenizar, deputado, pela dedicação, essa matéria chegando aqui já na tramitação final, e, finalmente, a gente aí, podendo dizer que Minas poderá ter, finalmente, a sua política estadual de cultura, né, que a gente sempre fez essa crítica aqui, um estado tão grande no 853 municípios a gente não tinha de fato uma política estadual de cultura né? é, geralmente as iniciativas eram muito centralizadas e de fato a gente precisa e fortalecer o nosso fundo estadual de cultura né? no sentido de que o governo possa fazer intervenções mais diretas e aí poder socorrer esses grupos tradicionais nós temos os congados, as folias, as bandas, tantas manifestações, e geralmente esses grupos, os seus mestres, neles não têm todo o know-how, inclusive de escritórios, hoje, que são os maiores especialistas, o deputado Carlos Pimenta, em conseguir obter esses recursos, seja do fundo, seja das leis de incentivo. Existe uma distorção muito grande na distribuição dos recursos, não só nas leis estaduais, mas a própria lei Rouanet também e a gente vê festas aí que simplesmente são voltadas para atender o interesse do mercado é assim né em grande parte com relação à lei de incentivo é... quem define os grupos patrocinados é o departamento de marketing de cada empresa para fazer propaganda como disse muito bem o deputado Bosco da sua, da sua marca da sua empresa né? e não é, de fato atender aí as necessidades dos grupos né da, da... Culturais, os mais diversos em nosso Estado. Então, eu acho que é fundamental, sim, deputado Bosco, o fortalecimento do fundo e que a gente possa ter um olhar diferente para o interior do nosso Estado, para esses grupos que têm dificuldade de se inserir, né, que têm dificuldade de atender todas as exigências, as burocracias, enfim, para que eles possam ser atendidos. Né? E, de fato, a gente tem aí em Minas. Aí uma política uma verdadeira política estadual uma política de estado né, não simplesmente uma política de governo né para que a gente possa é, de fato atender essa riqueza imensa que nós temos aí é, no estado de Minas Gerais então quero simplesmente parabenizar aí o nosso deputado Bosco né pelo trabalho que ele tem feito e agora a matéria chegando na casa para que a gente possa de fato, sacramentar todo esse trabalho, toda essa caminhada. Parabéns, deputado. Eu quero agradecer também ao deputado Elismar Prado, né, já, conforme foi dito aqui, que já presidiu também esta, esta comissão nos dois primeiros anos deste mandato, e agora a gente está tendo aí o privilégio de estar conduzindo juntamente com, com os parceiros, com os deputados que aqui estão, né, os destinos dessa comissão e eu diria, caro deputado Carlos Pimenta, Lismar Prado, que nós temos muito a comemorar por esta comissão é, nesse tanto com relação ao ano passado e este ano. Ano passado nós tivemos a oportunidade de, de forma conjunta com o governo do Estado, em especial com a Secretaria de Estado de Cultura, com o secretário Angelo não é discutir, interiorizar e aprovar, neste ano, né, no primeiro semestre deste ano, o Plano Estadual de Cultura, conforme o deputado Elismar colocou, um plano né, que vai além né, de governo, né, que é um, um plano de política de Estado. E agora nós estamos dando um passo extremamente importante, que é esta questão da garantia né, do, sistema, do direito à cultura, do sistema de cultura, do sistema de financiamento, e a questão também do projeto da cultura viva e tivemos também quero registrar aqui é um salto nos recursos destinados à cultura em Minas Gerais pela lei de renúncia fiscal no ano passado nós tivemos disponibilizado pelo governo 20 milhões este ano nós temos disponibilizado pelo governo 92 milhões 92 milhões e de acordo com esse projeto que nós estamos analisando, e que certamente será aprovado, nós deveremos ter um salto aí de aumento dos 92 para o ano que vem, para mais de 125 milhões. Então, é, isso demonstra que realmente né, nós agora estamos tendo sim recurso para a cultura de Minas Gerais. Entendemos e sabemos que ainda não é o suficiente, mas com certeza estamos aqui. Registrando e, e, e vivenciando um momento importante de avanço na cultura de Minas Gerais. Eu agradeço aos deputados e coloco, então, é, em votação o parecer, os senhores deputados que aprovem, permanecem como se encontram. Fica, então, aprovado o parecer ao projeto de lei 4.450. E gostaria de solicitar a nossa consultoria que, é, que possa encaminhar para cada deputado é, o parecer é, sobre o referido projeto impresso para que todos possam é, ter conhecimento de forma mais detalhada do parecer e das propostas que foram apresentadas no fórum realizado aqui por esta comissão. Passa-se à segunda fase da ordem do dia, que compreende a discussão e votação de proposição que dispensam a apreciação do plenário. Projeto de Lei 3.932/2016, em turno único de autoria do deputado João Vitor Xavier, que declara de utilidade pública o grupo de Congado Santo Antônio do bairro de Champs, sede no município de Caeté. Relator da matéria, deputado Carlos Pimenta, opina pela aprovação do projeto na forma original. Em discussão o projeto, não havendo deputado que queira se manifestar, encerra a discussão. É, passamos então a votação nominal. Como vota, deputado Carlos Pimenta. Pela aprovação. Deputado Elismar Prado. Voto sim, presidente. Deputado Bosco, voto sim. Fica, então, portanto, aprovado o projeto de lei 3.932-2016. Passamos à apreciação de seguintes requerimentos. Requerimento 8.385, barra 2017, em turno único, requer que seja formulado o voto de congratulações com a Convenção Batista Nacional do Estado de Minas Gerais, CBN-MG, pelo Jubileu de Ouro da CBN. Este requerimento de autoria do deputado Léo Portela. Em votação o requerimento, senhores deputados que própria permaneçam como se encontram, aprovado. Requerimento 8.562, barra 2017, em turno único, requer que seja formulado voto de congratulações com a senhora Lunara Sanches pelo lançamento do livro de poesias, abstrato. esse Requerimento de autoria do deputado Dalmo Ribeiro Silva em votação. Requerimento, senhores deputados, que a própria permaneçam como se encontram, aprovado. Requerimento 8.568, 2017, em turno único, requer que seja encaminhado ao secretário de Estado de Cultura, pedir de providências para possibilitar recursos financeiros para atender a obra de manutenção e restauração emergenciais. No Mosteiro Nossa Senhora da Conceição, em Macaúbas, localizado no município de Santa Luzia. Este requerimento de autoria da deputada Ione Pinheiro em votação requerimento. Os senhores deputados que a própria permanência, como se encontram, aprovado. Passa-se a terceira fase da ordem do dia, que compreende o recebimento, a discussão e votação de proposição da comissão. Passo a palavra ao deputado Elismar Prado para a apresentação de requerimento de nossa autoria. Com a palavra, deputado Bosco, para apresentar requerimentos de sua autoria. Bom, eu gostaria que, caro deputado Elismar Prado, apresentar o seguinte requerimento. O deputado que subscreve requer a vossa excelência nos termos do artigo 100, parágrafo 5º, e do artigo 125-A do Regimento Interno, que seja realizada a visita desta comissão no distrito de Glaura, no município de Ouro Preto, com a finalidade de debater com as autoridades competentes soluções efetivas para a recuperação da Igreja Matriz de Santo Antônio, tombada pelo Instituto de Patrimônio Histórico e Artístico Nacional, IFAM, e atualmente interditada sob o risco severo de desmoronamento situação que traz grande prejuízo ao patrimônio histórico e artístico nacional e às manifestações religiosas culturais é, daquele município sala das comissões em 20 de setembro deputado Bosco e eu gostaria aqui de fazer aqui um, é, uma referência aqui ao Daniel consultor nosso da comissão de Minas e Energia né, que fez aqui essa indicação, atendendo aí o clamor né, da comunidade do Distrito de Glaura para que nós possamos então estar visitando em loco através dessa comissão e buscando, aí junto aos órgãos competentes, uma solução para a recuperação e reabertura deste importante patrimônio. Portanto, em votação o requerimento. Os deputados que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Há ah, mais algum requerimento, deputado? Sim. Pois não. É, deputado que subscreve, quero vossa excelência, temos retais que ser solicitado ao governador do Estado, Fernando Pimentel, que analise a viabilidade de que o imóvel constituído é, pelo, pela antiga hospedaria localizada no campus Gameleira da Secretaria de Estado de Educação possa ser cedido. Ao Sindicato dos Artistas e Técnicos em Espetáculos e de Diversões, para que ali se instale um centro de acolhida e hospedagem para os artistas de Minas Gerais, ou seja, para que ali seja instalado a Casa dos Artistas de Minas Gerais. Este regimento, caro presidente Elismar, caro Carlos Pimenta, é uma reivindicação. Né, da classe artística de Minas Gerais, né, que desejam ter em Minas Gerais, a exemplo do que existe no Rio de Janeiro, um, um, um local né, específico, um local é, destinado aos artistas é, de Minas Gerais. Mas não temos até então na capital né, um prédio, um local é, que atenda a essas necessidades dos artistas, principalmente os artistas do interior. Que vem muitas das vezes na capital resolver alguma questão, ou vem aqui fazer alguma apresentação, e muitas das vezes não tem recurso para poder se hospedar num hotel não é? É, em Belo Horizonte, e às vezes fica na dependência de um favor não é? para poder estar hospedando na casa de um ou outro é, colega aqui em Belo Horizonte. Então, nós entendemos que esta é uma justa reivindicação, é? esse prédio aqui que já. É, já funcionou parte da secretaria da educação no passado já está mais de 16 anos fechado né, possui mais de 200 apartamentos né, que estão ali deteriorando né, em virtude de estarem ali sem utilização então portanto fica esse nosso requerimento e eu gostaria até de convidá-los Convidar o Carlos Pimenta, a convidar o Elismar Prado, porque essa aqui é uma causa de Minas Gerais, que vocês possam serem signatários conosco também nesse requerimento. Pois não em votação o requerimento. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Vamos subscrever também aqui o requerimento, o deputado Bosco. E devolvo a palavra ao presidente. Agradeço, deputado Elismar Prado, e na sequência passamos a apreciação do seguinte requerimento. Os deputados que subscrevem requerem a vossa excelência nos, nos termos do artigo 100, do parágrafo 5º, combinado com o artigo 128, o regimento interno, seja realizada audiência pública da Comissão de Cultura com a Comissão de Desenvolvimento Econômico e a Comissão de Transporte, Comunicação e Obras Públicas, para debater a renovação das concessões ferroviárias, o que Minas tem a dizer." Sala das sessões, 30 de agosto de 2017, deputado eh, Roberto Andrade e deputado João Leite. Em votação, requerimento, senhores deputados que a própria como Essa. se encontram, aprovado. O deputado que subscreve requer nos termos regimentais que seja formulado, voto com com Francisco José da Silva. De pseudônimo R. Cordeiro, por sua obra como escritor e poeta, tendo sido agraciado com diversos prêmios literários e por ser membro vitalício da Real Academia de Letras. Exemplares de suas obras fazem parte do acervo de bibliotecas das universidades de Washington e de Colômbia, Biblioteca Nacional da França, Biblioteca Alexandrina, no Vaticano. Requer é ainda que seja dada a ciência desse manifesto a Francisco José da Silva, na Assembleia Legislativa de Minas Gerais. Este requerimento de autoria do deputado Tadeu Martins Leite. Em votação ao requerimento, os senhores deputados que aprovam, permanecem como se encontram, aprovado. Por fim, o requerimento 9950-2017, com o seguinte teor: deputado que subscreve, requer a vossa excelência, nos termos regimentais. A entrega do voto de congratulações para Francisco Zé da Silva, R. Cordeiro, no âmbito desta comissão. Em votação, requerimento. Senhores deputados que a própria ministro como se encontra, é aprovado esse requerimento também de autoria do deputado Tadeu Martins Leite. Tem mais algum Indago, senhores deputados. Se há alguma matéria a ser apresentada nesta fase. Não havendo nenhuma matéria a ser apresentada nessa fase, quero reforçar o convite para o evento amanhã aos colegas deputados do Fórum Técnico Semeando Letras do Plano Estadual do Livro, Literatura e Biblioteca, que acontecerá aqui na Assembleia. Oxa, não é bem na Assembleia. É, que vai acontecer na quim, amanhã, quinta-feira, dia 21 de setembro, é, sendo o quinto encontro regional do Fórum Técnico, semeando letras, plano estadual de cultura, literatura e bibliotecas. As atividades na capital serão realizadas no Teatro José Aparecido de Oliveira, Praça da Liberdade, 21 Lourdes, com abertura às 9 horas e encerramento às 18 horas. E quero também informar que... É, também já está em aberto a, a consulta pública online do plano através da Assembleia pelo pelo site almg.gov.br barra fórum do livro de 18 do 9 a 3 do 10 então os interessados poderão acessar a Assembleia e também darem a sua contribuição cumprida a finalidade da reunião a Presidência agradece a presença dos parlamentares Convoca os membros para a próxima reunião ordinária e determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos.